meus amigos. Boa noite a todos vocês. Sejam muito bem-vindos. Eu sou a professora Nelma Fontana, professora de Direito Constitucional aqui do Estratégia Carreira Jurídica. E hoje eu estou nessa bancada virtual em companhia ilustre dos meus colegas Bruno Betti e do Afonso, que é simplesmente o primeiríssimo lugar no último concurso para delegado da Polícia Federal. Meus amigos, sejam bem-vindos também a essa nossa bancada virtual. Já um abraço também virtual para vocês. Nós estamos em locais diferentes e eu deixo a vocês agora a palavra para cumprimentar aqueles que estão nos acompanhando pelo chat. Fala pessoal, tudo bem? Prazer, meu nome é Bruno Betti, sou professor aqui da Casa de Direito Administrativo, sou procurador do Estado de São Paulo e vamos estar aqui batendo papo, né, com a professora Nelma, com o nosso colega Afonso, que, como a professora disse, o primeiro colocado, né, do concurso de delegado da Polícia Federal, ou seja, um dos concursos mais difíceis do país, nós temos aqui o nosso aprovado em primeiro lugar, que vai poder bater um papo conosco e falar da sua experiência na preparação da PF e também, claro, aqui no nosso foco, que é o estudo das duas matérias, né, Nelma? Mais importantes de todo e qualquer concurso, o administrativo e o constitucional, né? Afonso, seja muito bem-vindo. Boa noite, se apresente aí a todos. Olá, boa noite a todos. Boa noite, professor Bruno, professora Nelma. Bom, meu nome é Afonso, eu tenho 27 anos de idade e me formei pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre. Me formei em 2018. Iniciei, entretanto, meus estudos para concurso de delegado em 2019. Então, desde lá venho nessa caminhada aí buscando ser delegado de polícia. E no último concurso aí da Polícia Federal consegui obter a aprovação e agora eu aguardo o curso de formação, a convocação para o curso de formação. E no que eu puder ajudar aí, a dúvida do pessoal, eu estou à disposição. Certo. Eu já tenho uma curiosidade, assim, Afonso. Você terminou a sua graduação, já foi logo estudando para delegado? Era essa uma vocação sua? Tem alguém na família que é da carreira policial? Por que da escolha para delegado? E outra coisa, antes da prova da PF, você chegou a fazer alguma outra prova de carreiras policiais? Eu sequer na minha família tinha gente formada em direito, então, e também não tinha nenhum policial na família. Eu me formei em 2018. E durante o final da minha graduação, eu comecei a trabalhar no Tribunal de Justiça do Estado. Eu era assessor desembargador. Então, eu me formei e continuei trabalhando ali por mais um ano. E eu era cargo em comissão lá. Então, eu não tinha estabilidade e eu tinha na minha cabeça que eu tinha que fazer um concurso. E só que eu não tinha na minha cabeça também que eu queria ser delegado de polícia. Mas em razão desse meu trabalho lá dentro do tribunal, eu trabalhava numa câmara de direito civil e empresarial. Então tinha bastante ações de massa, assim, eu achava aquilo muito monótono. Então eu fui pesquisando dentre as carreiras jurídicas aquela que fosse me dar uma atividade mais dinâmica. E analisando todas as carreiras entre magistratura, defensoria, procuradorias, eu vi que a de delegado era que poderia proporcionar isso que eu estava buscando, uma atividade mais dinâmica em que eu não precisasse encarar todo dia a mesma coisa e também eu pudesse sair mais de gabinete, sair mais a campo, uma coisa mais operacional. Então eu acabei optando por delegado de polícia. Isso foi um ano após eu ter me graduado. Então se eu disser que sempre foi um sonho para mim ser delegado de polícia, eu vou estar mentindo. Foi uma coisa que eu fui amadurecendo e conforme eu fui estudando, eu fui tendo mais vontade ainda de alcançar esse cargo. Entendi, entendi, excelente. E aí você foi nosso aluno aqui do Estratégia do Carreiras Jurídicas. Como você conheceu o Estratégia? Como é que você estudou aqui com a gente? Eu conheci o Estratégia através de amigos que já estudavam também com Estratégia e
Eu comecei a estudar para delegado e aí havia rumores de que teria o concurso da Polícia Civil do Estado do Paraná. Então, logo no início, comecei a estudar, eu comprei esse curso para a Polícia Civil do Estado do Paraná. Então, eu segui com esse curso até sair o edital da Polícia Federal. Então, aí eu migrei para a Polícia Federal. Entendi. Eu tinha só esse curso específico para a Polícia Civil do Paraná, para E aí, delegado de você chegou polícia. a fazer Polícia Civil também no Paraná ou não? É, então, eu comecei a estudar em 2019, né? E aí, 2019, depois de um tempo ali, logo veio a pandemia e não teve mais nenhum concurso. Então, e aí foi adiado o concurso da Polícia Civil do Paraná. E foi no fevereiro do ano passado, pelo que eu me lembro. A gente Foi foi lá aquele para suspenso Curitiba na e não véspera, né? teve a prova. Isso, na E não véspera teve a não, né? prova. Horas antes, né? Minutos antes. No domingo de manhã, a prova era à tarde, se eu não me engano, e eles suspenderam a prova. Eu E me lembro no disso, mês, nossa. no, 2 meses depois, teria a prova da Polícia Federal. Então, a prova da Polícia Federal foi a minha primeira prova de concurso público. Afonso, na verdade, você é um fenômeno, né? Eu ia falar Sai. isso, né? Eu ia falar exatamente isso. É um fenômeno, né? Sim, É pode um falar. Obrigado exemplo, né, mesmo. para os nossos. É um exemplo para os nossos alunos para ver que é possível, né? É possível, né? O sonho se transforma em realidade, né? Não o sonho. O Afonso mesmo disse, não era um sonho ser delegado, mas o sonho de ser aprovado em concurso público, né? Veja que com uma preparação sólida, com uma preparação bem feita e direcionada, e claro, o estudo do dia a dia, é absolutamente possível essa aprovação. Veja que o Afonso foi aprovado num tempo muito curto, né? Comparado aí à grande maioria das pessoas que demoram 3, 4, 5 anos, e não é nenhum demérito isso. Mas o Afonso, de fato, é um ponto fora da curva. Tanto é que é o primeiro colocado, né? Nós não estamos falando aqui com qualquer aprovado, nós estamos falando com, de fato, quem foi o melhor do concurso. Então, além de ser o melhor do concurso, é um ponto fora da curva, estudando com um material correto, direcionado, focado na preparação de delegado da Polícia Federal, né, Afonso? Então, parabéns, né, Afonso? A gente estava conversando aqui antes, parabéns pela sua aprovação, né? Muito E obrigado. Afonso, você estudou em Universidade Federal, eu deduzo que a sua formação foi boa, né? Eu posso concluir isso. É, você falou que foi assistente depois, um tempo, né, de desembargador, mas mesmo Fui assim, assessor. essa prática. Oi? Assessor de desembargadores Isso. Essa por dois prática anos que e meio. você teve, ela é muito distante de um estudo para concurso. É, por mais que você tenha uma graduação muito boa e uma prática mesmo com o direito, um direito objetivo para uma prova, para competição, ela é diferente. Então, como que você fez? Qual foi o método que você utilizou para estudar para ter tanto êxito num espaço tão curto? É, não, exatamente. Durante a minha faculdade, eu estagiei bastante e logo depois comecei a trabalhar, né, no gabinete onde eu tinha estagiado. E a minha graduação, ela praticamente foi em volta do meu trabalho. Eu trabalhava com direito civil e direito empresarial. É uma coisa bastante alheia à matéria principal do concurso de delegado de polícia, né? Então, eu praticamente aprendi direito penal e processual penal do zero quando eu comecei a estudar para concurso. Então, eu digo que os professores de estratégia foram realmente aqueles que fizeram a minha base desde o início, né? Porque na faculdade eu não tinha interesse por essas matérias, porque eu não trabalhava com elas. Então foi realmente com estratégia que tudo começou. E não sei como pode dizer que método eu usei, entendeu? Eu fiz o que basicamente todo mundo fala. Estudei a doutrina pelos PDFs, né, na compilação de doutrina, fazia muitas questões mesmo. Também estudava bastante lei seca, procurava
junto com o meu estudo dos PDFs, estudar a lei seca ao mesmo tempo, que se a gente for ver estatisticamente as questões, a maioria das questões objetivas de concurso público, elas cobram a lei seca, né? E então era isso, era estudar pelos PDFs, bastante questões, bastante revisão também, e doutrina e jurisprudência. Entendi. E professor Bruno, e direito administrativo para delegado, como é que é? Que nível que vem? Como é que se estuda administrativo para delegado? Não, mas essa é uma ótima pergunta, né? A prova de administrativo para concurso de delegado é aquela prova que o professor de direito administrativo adora, né? Porque é aquela prova normalmente limpa, tá? Normalmente com questões tradicionais e com as matérias principais, né? Então, delegado em geral, e aí não só delegado da Polícia Federal, nós vamos ter as principais matérias do direito administrativo. Nós vamos falar em responsabilidade civil do Estado, nós vamos falar em atos administrativos, nós vamos falar em poder de polícia, vamos falar em improbidade administrativa. Essas são as principais matérias para um concurso de delegado. E se nós pensarmos para a prova de delegado da Polícia Federal, no nosso último concurso, nós tivemos questões muito próximas a essas matérias. Tivemos questões atreladas à responsabilidade, à improbidade administrativa. Tivemos questão atrelada a atos controle administrativo, controle da administração. Essa é a matéria que eu posso dizer é o núcleo duro do direito administrativo para provas de delegado. E pensando, né, Nelma, agora para provas futuras, com o direito administrativo, com duas grandes novidades, né? A lei a 14.133, a nova lei de licitações, e também a lei de improbidade, né? A 8.429, alterada pela 14.230. Essas são duas leis que certamente estarão nas nossas próximas provas, né? E claro, a temática da jurisprudência sempre muito forte também nas provas, principalmente em prova de delegado da Polícia Federal. Honestamente, nas outras provas de delegado de Polícia Civil, a jurisprudência é relevante, mas talvez uma jurisprudência muito notória, como foi o caso do poder de polícia. Essa caiu várias vezes já, não só em prova objetiva, mas também em prova discursiva, né? Tivemos questão, salvo engano, de a delegada da Polícia Civil do Paraná, inclusive, que o Afonso fez, foi até responsabilidade civil. Mas teve uma outra prova, eu esqueci agora qual, eu lembro que eu vi, que foi a temática do poder de polícia, da delegação a particulares, né, às empresas públicas, sociedade de economia mista, a decisão recente do Supremo Tribunal Federal. Então, o direito administrativo para provas de delegado, e especificamente para delegado da Polícia Federal, é aquela prova limpa, é aquela prova que tende a ser justa, que vai cobrar o direito administrativo tradicional. Volta e meia vem uma surpresa, né? Na verdade, nem surpresa, né? Mas é um concurso fora da curva, como foi delegado do Estado do Rio de Janeiro, né? Em que nós tivemos a primeira prova, uma primeira prova boa, uma primeira prova, não vou dizer tranquila, porque nenhuma prova é tranquila, mas uma prova mais dentro do padrão, e veio a segunda prova, extremamente difícil. Com questões muito teóricas, questões muito doutrinárias, totalmente fora da realidade de provas de delegado. Mas era até esperado, conhecendo a banca examinadora do concurso. Mas, tirando isso, nós temos uma prova limpa, aquela que a gente sabe assim: olha, aqui, delegado não tem erro, vem as matérias tradicionais. E aí aproveito e pergunto, Nelma, e a prova de direito constitucional? Como normalmente vem nos concursos de delegado e delegado da Polícia Federal? Eu vou falar aqui, depois quero ver se o Afonso concorda. A prova de direito constitucional para delegado da PF foi uma prova excelente, na minha opinião. Foi uma prova muito bem feita, e porém não fácil. Uma prova complexa. A banca foi CESP, né? Então, embora seja a minha banca favorita, não é assim uma prova simples de se fazer. E muita gente tem a dificuldade, não sei se vocês dois vão concordar,
Mas a dificuldade do certo e errado, né? As pessoas querem mais de uma opção para poder avaliar ali numa questão de múltipla escolha. E o que foi a prova de constitucional da PF? Essa prova última, ela foi mais difícil do que a anterior, em minha opinião. E ela veio trabalhando bem pesada a parte, e falo pesado comparando com outras provas para delegado. A parte de teoria da Constituição e controle de constitucionalidade, que são assuntos assim que, no geral, quem está focado em carreira policial não gosta muito assim de estudar, salvo exceção, né? O que que a gente espera? Mais uma prova para a carreira policial. A parte de direitos fundamentais, essencialmente, a estrutura do poder executivo, uma compreensão do poder judiciário. E essa prova da PF, ela veio nivelando muito por cima. Trabalhando, Bruno, a parte de teoria, como outras provas para carreira jurídica, semelhante a outros concursos, para magistratura, para o Ministério Público. E trabalha a jurisprudência, quando se trata de CESP, sempre vem alguma coisa da jurisprudência, mas predominantemente nessa prova o que veio foi teoria, e não propriamente a jurisprudência. E isso acaba derrubando muito candidato. Eu costumo falar assim nas minhas aulas, né, brincando com os alunos de Delta, que o direito constitucional e o direito administrativo acabam fazendo a diferença nesse tipo de concurso. Por quê? Porque o pessoal é muito empolgado, assim, de um modo geral, e até o Afonso foi exceção, ele depois no caminhar é que ele escolheu a carreira, mas assim, normalmente quem faz concurso para delegado, escolhe delegado e ele é vibrador, ele quer ser mesmo delegado de algum lugar e ele vai ser delegado. Não é, no geral, não são vocês que estão aí acompanhando, podem concordar ou discordar comigo. Não são pessoas que fazem, ah, vou fazer agora procurador, ali delegado, agora defensor. Não, eu quero ser delegado mesmo, né? E acabam focando muito em penal e legislação extravagante, e direito processual penal, e nem tanto em constitucional e administrativo. E, infelizmente, a gente sabe que nas nossas faculdades de direito, salvo exceções, essas duas matérias, elas são penalizadas, né? O pessoal se dedica a penal, a civil, empresarial, tributário, né? Às vezes trabalhista, mas não muito, raramente constitucional e administrativo. E a maioria vem para cá, para o concurso, sem ter uma noção básica das duas matérias. Outro dia, no webinário com o Ricardo Torques, ele falou que ele terminou a faculdade e foi à Universidade Federal do Paraná, a dele. E ele descobriu que ele nunca nem tinha lido a Constituição. Leu uma coisinha aqui e outra ali, né? E terminou o curso numa universidade federal. E é um ponto assim, são duas matérias densas, constitucional e administrativo, e que nivelam, garantem a aprovação no concurso pela quantidade de itens, que é muito grande. Se você somar constitucional e administrativo na prova da PS, né, quantos itens nós tivemos? E acaba que são matérias que o aluno estuda menos. E aí, quem já vem estudando e tem essa compreensão, sai mais na frente, né? Não adianta acertar só penal e processo penal. Se pegar essa prova do Rio de Janeiro que você citou, Bruno, eu concordo plenamente com você. A segunda prova, que foi a prova que valeu, ela foi bem mais difícil que a primeira, com boas questões, e tinha algumas questões mal feitas também de constitucional, mas no geral boas questões, e num nível altíssimo de prova. Diferente da prova do Amazonas, que já foi simples, né? A prova do Rio foi bem mais Isso. complicada. A prova do Paraná, que o Afonso citou, também foi uma excelente prova. A prova do Mato Grosso do Sul também, uma excelente prova. E a gente vê que é preciso realmente sentar para estudar as duas disciplinas com dedicação, com método e com paciência, realmente. Mas eu quero saber se quem foi aprovado ali, em primeiro lugar, você concorda ou não? O que você acha de constitucional e administrativo para esse tipo de concurso? Se você teve dificuldade, como que você estudou? Eu concordo plenamente. Eu, por exemplo, ao organizar o meu cronograma de estudos, eu dedicava o mesmo tempo para estudar constitucional administrativo, o mesmo tempo que eu dedicava para estudar as matérias mais voltadas ao concurso de delegado de polícia, como direito penal e processual penal. Então, eu separava
Eu dava a mesma importância para essas quatro matérias, né, que são o núcleo duro para delegado de polícia, que é administrativo, constitucional, processo penal e direito penal, incluindo aí a legislação penal extravagante. Para essas matérias eu dedicava o mesmo tempo. E essa prova da Polícia Federal agora realmente ela quebrou as expectativas de todo mundo, né? O pessoal estuda o direito constitucional voltado para o direito penal. E aí nessa prova caiu recurso, pelo que eu me lembro, caiu recurso ordinário em habeas corpus, uma coisa que ninguém imaginava. Caiu as concepções da Constituição, né? Da concepção. Acho que foram quatro itens, salvo engano, foi? É, quatro itens sobre concepções da Constituição, né? E uma coisa totalmente doutrinária que ninguém imaginava, todo direito constitucional voltado para a atividade de delegado de polícia. Então, isso acabou quebrando as expectativas de muita gente. E aí, se você não tem uma base forte mesmo nessa matéria, que estude realmente a fundo, você acaba ficando para trás, porque é uma matéria bastante importante em todas as provas. Geralmente ela tem o mesmo número de questões ou o mesmo peso que as demais matérias, né? Eu me lembro de uma questão, Afonso, de controle de constitucionalidade, por exemplo, que falava sobre a possibilidade de o Poder Legislativo fazer controle repressivo abstrato de constitucionalidade. Então, assim, é um itemzinho, mas é um itemzinho que a banca, ela separa ali os medianos dos ótimos, né? É E nesse exatamente. concurso é preciso ser ótimo por conta da competição, que é muito grande. Então, eu fiquei empolgada com a prova. Eu já sabia que a prova seria no nível alto de cobrança pela competição, né, a quantidade de inscritos. Mas ainda assim eu fiquei pensando, poxa, aqui é o que vai fazer mesmo a diferença pela quantidade de itens, né? Quem tem essa paciência para estar estudando. E aí, Bruno, mais respondendo a sua pergunta, o que esperar assim de constitucional numa prova para delegado? Depende muito da banca, varia muito, né? Então, como o Afonso citou, né? Ah, eu estou estudando para delegado, eu espero uma coisa mais prática da carreira policial, realmente. Mas não. Aí você pega uma prova que é basicamente quase 50% dela você fazia com aula zero do nosso PDF aqui, né? E pegando alguns outros assuntos. E a banca CESP, ela faz isso, põe um edital enorme de constitucional e ela vem e pinça assim, quatro, três, quatro, cinco tópicos dentre 10. E vem lá e trabalha só aquilo, né? Já é diferente da FGV, por exemplo, que se ela colocar 10 tópicos no edital, ela vai cobrar um 7 ali na prova. Ela não vai ficar focando num assunto só. Diferente da Vunesp, a forma de cobrança da Vunesp. Embora você, que está acompanhando a nossa transmissão aqui, vai fazer o concurso para delegado de São Paulo, eu tenho avisado que, embora a Vunesp tenha um estilão de cobrança mais letra da Constituição, que essa prova ela vem no nível mais alto do que a outra. Como foi a de juiz de São Paulo, né, juiz substituto, a última prova, e como foi até a prova de escrevente. As duas provas, elas vieram surpreendendo. Foi Vunesp, manteve mais ou menos o padrão, mas surpreendeu para cima. Então, vocês devem perceber isso. Então, depende muito da banca. Agora, uma coisa que é consenso para estudar constitucional, depois de você ter tido a paciência de estudar teoria, precisa pegar aula zero e estudar. Precisa estudar controle de constitucionalidade. Precisa estudar processo legislativo, mas não tem nada a ver com a minha carreira. Eu sei, não tem nada a ver, mas é até você passar no concurso. Por quê? Porque a banca cobra ali, tá? É essa parte teórica. Então tem que ter essa paciência e, a depender do tempo que você tiver para preparar, igual vocês que estão começando a estudar agora, né? Com bastante antecedência de um edital liberado para esse concurso. Então, tá ali acompanhando videoaula daquilo que você tem uma dificuldade maior,
Igual, por exemplo, a minha dificuldade é controle de constitucionalidade. Então, o que que eu recomendo? Que você pegue os vídeos lá, tem dezenas de vídeos lá sobre controle de constitucionalidade e pegue do início ao fim para você ter uma lógica de raciocínio e você entender o assunto. Porque majoritariamente nas provas hoje, a gente tem a Constituição aplicada. Não é um direito constitucional desassociado da vida, é a Constituição aplicada. Então, eu recomendo que assistam as videoaulas de alguns tópicos pontuais mesmo. O PDF, precisa ter a paciência de fazer a leitura. Ah, mas é grande demais. Uai, gente, vocês vão fazer concurso para delegado? É grande demais mesmo. É assim mesmo, não tem assim muito que a gente possa fazer. E olha que a gente já coloca o essencial ali no PDF de vocês, assim, o que realmente precisa. Agora, o que o Afonso falou, e eu gostei demais dele ter falado, é que o segredo para passar mais rápido é fazer exercícios. Às vezes vocês acham que, ah, eu preciso estar inscrito em 10 concursos e treinar, porque eu fiz 10 provas, aí reprovei em 10. Não, eu não recomendo, pode ser que os meus colegas discordem de mim. Mas não é uma coisa que eu, particularmente, para quem me pergunta, eu recomendo, sai se inscrevendo para a prova. Ah, não, só estou vendo o seu passo. Aí você começa a acumular a reprovação, porque você não está em nível de competição ainda, e acha que não passa em concurso, que no concurso não é para você. Então, tem que treinar? Tem. Mas a gente pode treinar em casa, acessando as provas, outras, o sistema de questões está aí, o PDF está aí com um monte de questões separadas por assunto, e é treino, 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 treino. Por quê? Porque você percebe que tem coisa que você acha que aprendeu e você não aprendeu. Você vai ver isso quando for fazer a questão. Tem coisa que você aprendeu e você vai fixar. Tem coisa que você nunca ouviu falar e vai descobrir na questão. E tem coisa que você aprendeu errado e você só vai perceber que estava errado quando você for fazer a questão. E por mais que nas provas tenham as inovações, tem muita coisa que se repete. E você treinou, você vai encontrar às vezes igual lá depois na prova e já dá também agilidade e raciocínio. Porque às vezes o que nos dificulta, igual a prova do Rio de Janeiro, aquela prova gigantesca, difícil até de ler dentro do tempo. E você tem agilidade de raciocínio porque você treinou antes. Então, na sequência, eu trago essa recomendação para vocês, concordando plenamente com o que o Afonso falou sobre treino. E você, Bruno, o que você diz? E eu já peço que você responda a pergunta do colega ali sobre como cair a nova lei de licitações, se eles vão comparar com a antiga, o que você acha? Isso, Nelma, é interessante, né, ver você falando das questões de direito constitucional. E, por exemplo, estou aqui com uma questão de direito administrativo, uma questão que talvez hoje não caia nem para concursos de nível médio, mas, por exemplo, caiu na delegada da Polícia Federal, que falando que o Poder Judiciário pode revogar atos eivados de ilegalidade, uma questão absolutamente banal, questão absolutamente simples, mas que o aluno precisa passar, né? Que o aluno precisa estudar. Essa questão está errada. Primeiro, que como regra o judiciário não revoga atos, e segundo, né? Porque nós não vamos falar em revogação de ato ilegal, algo batido, né? Algo extremamente falado, extremamente esgotado em provas. E que se nós pegarmos milhares de questões anteriores, nós vamos ter vários tipos dessa questão lá. E esse é um ponto, né? Eu sou prova de que resolução de questões é relevantíssima. Uma vez eu fiz um post no Instagram falando exatamente da importância da resolução de questões. Depois que eu estava olhando questões, né, no site em que eu resolvia, aí eu fui ver o tanto de questão que eu tinha feito ao longo dos meus 2 anos e meio de preparação. Na hora que eu vi o número, eu falei, não é possível, eu tinha mais de 10 mil questões resolvidas. Tá? E eu fazia só concurso para a procuradoria, mas não resolvia apenas questões de procuradoria. Eu fazia questões de procuradoria, de magistratura, de MP, de defensoria, de delegado, fazia questões de
todas as carreiras jurídicas. Porque o examinador que fez uma prova, muito possivelmente, ele vai fazer outra prova de outra carreira. Isso é muito comum, acontece demais no meio. Então, eu sempre fazia, independentemente do foco do cargo. Eu só fazia concursos de procuradoria, mas fazia questões de todos os concursos de carreira jurídica das principais bancas: FCC, VUNESP, CESP, FGV, fazia dessas principais bancas. E isso me mostrou, me deu um salto na minha nota, né? A partir do momento em que eu comecei a fazer, que eu tinha uma bagagem de questões muito grande resolvidas, volta e meia eu chegava na prova para fazer, eu falava, essa questão aqui, essa alternativa, eu já li. Eu já sabia que estava certo ou que estava errada. E quantas vezes, Nelma e Afonso, o Afonso vai saber disso, e a Nelma também, e os nossos alunos que estão aqui nos ouvindo, quantas vezes eu chegava na prova, não sabia todas as alternativas, mas sabia a resposta correta. E eu brinco isso em sala, sabe, Nelma? Eu viro e falo, pessoal, vocês não têm que saber tudo, vocês têm que saber o que cai em prova, né? Vocês têm que saber aquilo que vai estar na prova. E muitas vezes eu não sabia outras alternativas, a letra A, a letra B, a letra C, mas eu tinha certeza que a letra D estava certa, porque eu já tinha resolvido a letra D em questões anteriores. Isso acontecia demais. E além de dar confiança na hora da prova, você vai ganhando tempo, né, para outras questões mais difíceis, que você realmente vai ter que parar, analisar as alternativas, você tem um tempo maior. Especificamente, Nelma, sobre a lei de licitações, Afonso, e a lei de improbidade, essas serão temáticas fortes, já são temáticas fortes. A prova de delegado, por exemplo, da Polícia Civil do Estado do Amazonas, foi prova disso, duas questões de improbidade. A própria prova de delegado da Polícia Civil, nós tivemos três ou quatro alternativas, três ou quatro itens sobre a temática da improbidade, tudo bem. Que era da redação anterior, mas veja, se caíram quatro alternativas, quatro itens da legislação anterior, imagine agora com uma nova legislação, e ainda com jurisprudências que virão frente à nova legislação. O que as bancas estão cobrando, principalmente da nova lei de licitações, é a literalidade da nova lei. Isso aí, sem sombra de dúvida, é a literalidade, sem qualquer comparação com a legislação, com a redação anterior da 8429. No que tange a 14133, as novas questões, também na literalidade, mas sem qualquer comparativo com a 8666. E há provas mais bem elaboradas, como, por exemplo, a prova do MP de São Paulo, que aconteceu a domingo, não é o nosso foco. Foi uma prova que cobrou literalidade, mas também cobrou uma interpretação acerca de dispositivos da nova lei. Então, nós temos provas alternando, cobrando a literalidade nua e crua, e provas fugindo um pouco da literalidade, cobrando uma parte teórica acerca da nova lei de licitações. Mas, provavelmente nas provas de delegado, como nós já vimos isso em provas anteriores, a literalidade deve prevalecer, principalmente daquilo que é novidade na Lei 14.133 e aquilo que foi alterado, aquilo que se altera se compararmos com a Lei 8666. Mas, de fato, Nelma, e essa nossa conversa mostra que o aluno tem que fazer a preparação mais ampla possível, né? O aluno que pega a prova de direito administrativo do concurso de 2021 de delegado da Polícia Federal, ele vai virar e falar: olha, eu vou focar no básico do direito administrativo. Porque a prova não foi fácil, nunca é, mas não foi também uma prova difícil. Foi uma prova que o aluno que estudou o direito administrativo bem, ele faria uma boa prova, ele resolveria bem as questões. Mas veja que você, Nelma, trouxe a informação de que o direito constitucional foi uma prova nível acima daquilo que tradicionalmente é cobrado. E isso vai acontecer no próximo concurso. Eu sempre vi isso nos meus concursos. Esperava determinadas matérias mais fáceis e outras mais difíceis, e às vezes acontecia o contrário, né?
pelo histórico, a banca sempre cobrou uma matéria mais fácil e a outra mais difícil. Mas na prova que eu fiz, houve uma inversão. A mais fácil veio mais difícil, a mais difícil veio a mais fácil. Então é importante nós vermos as provas anteriores, sem sombra de dúvida, para nos dar um norte. Mas nós não podemos nos limitar à prova anterior. Porque a prova anterior pode até ser feita pela mesma banca, mas foi feita por pessoa diferente do que vai fazer, provavelmente, a próxima prova. Então, o estudo tem que ser o mais amplo possível, o mais completo possível, para abarcar todas as possibilidades que as provas podem trazer. A gente teve uma prova de direito administrativo mais média na última prova delegada da Polícia Federal? A gente teve. Mas quer dizer que na próxima nós teremos? Não, não quer dizer. Pode vir uma prova de direito administrativo muito mais pesada? Pode. Pode vir uma prova de direito constitucional mais leve? Pode também. O que eu quero dizer, o aluno tem que fazer inúmeras questões para fazer várias questões de níveis diferentes. Questões fáceis, questões médias, questões difíceis e orientar o seu estudo dessa forma. Estudar o básico, estudar aquilo que é um pouco mais aprofundado e estudar também questões mais profundas, questões com uma verticalidade maior, pontos de edital com uma verticalidade maior. Porque vem acontecendo. Ah, e outra, Nelma e Afonso, uma temática que vem aparecendo cada vez mais nas provas de direito administrativo, posso, a gente faz, né, Nelma, umas correções, a gente entra na fogueira, né, nos gabaritos extraoficiais, isso é uma fogueira, mas eu gosto, é a adrenalina que vem, né, mas é a de fato complicado, porque é muito rápido, né, que nós temos que resolver. E às vezes a gente, o examinador embola, né, e não escreve muito bem, ou pensa outra coisa e coloca outra no papel. Mas duas temáticas que vêm aparecendo muito em prova de direito administrativo para provas de delegado é a Lei de Acesso à Informação e também a LGPD. Há inúmeras questões de provas recentes que eu fui fazer correção. Não só para delegado, mas também para delegado, que o examinador mistura na mesma questão a Lei de Acesso à Informação e a Lei Geral de Proteção de Dados. Então, é uma temática, são temáticas que o aluno também precisa focar, que se estiver no edital, a chance de cobrança vai ser grande. Você tem encontrado questões sobre esses dois temas em administrativo, Bruno? Porque elas têm Tenho entrado em encontrado em funcional, administrativo. sim, também. Ah, olha Ou só. seja, está dominando tudo, né, Nel? Os examinadores estão Olha, não adorando as sabia. temáticas. Então, tá caindo em civil, em constitucional e em administrativo? Não, não tem como escapar. Não tem Aí, como gente, ó, escapar, vai cair dica em do tudo. Bruno. Certo. Então, provavelmente entre no próximo edital, né? No meu não tinha LGPD e também não tinha. Mas como é bastante recente, né? É possível que seja acrescentado no próximo edital mesmo. O Afonso, e como que foi a sua preparação para as outras fases do concurso, especialmente a prova oral? A gente está aqui muito falando da prova objetiva, né? Eu queria saber um pouquinho das outras etapas do concurso. Então, a prova discursiva ela foi no mesmo dia da objetiva, né? Então, a preparação para as duas foi simultânea. Eu confesso que um dos meus erros foi não ter treinado tanto a parte das questões discursivas. Eu treinava mais a peça processual mesmo. Mas eu gostava muito de, na minha cabeça, ler os PDFs, ler o conteúdo e tentar elaborar conceitos na minha cabeça também. Como se eu estivesse propriamente escrevendo uma questão discursiva. Então, a minha preparação da objetiva e a discursiva ela foi simultânea. Já a prova oral, aí a prova oral eu sofri bastante, né? Porque a prova oral ela é treino, né? Bastante treino. Então a gente treinava, a gente tinha um grupo aqui em Porto Alegre que a gente fazia, se encontrava 2 vezes por semana para arguir um ao outro, né? Então a gente sentava e a gente elabora, cada um elaborava as questões antes e arguir. E nesse elaborar as questões, a gente também tinha que produzir o espelho. Então, nesse processo a gente já estava estudando.
E constitucional administrativo são uma das matérias que te acompanham tanto na objetiva, na discursiva e na prova oral. Então, a gente sempre fazia uma questão de cada matéria, e nesse processo de elaborar a questão e depois também de arguir a outra pessoa, a gente estava estudando e ao mesmo tempo treinando para a prova oral. Interessante. Você se lembra o que caiu na parte da prova oral, de constitucional ou de administrativo? Na prova oral de constitucional, ao contrário da prova objetiva, teve bastante relação com a prática do delegado de polícia. Então, era uma questão prática. Se eu não me engano, era uma questão de violação de domicílio. Então, parecia uma questão de direito penal, direito processual penal. Até quando eu peguei a folha e fui olhar assim, falei: nossa, entrei na sala errada aqui. Eu achava que era sala de penal, mas não, era sala de direito constitucional. Porque lá na dinâmica da prova era dividida em salas, né? Eram quatro salas. Uma sala para cada matéria. Então, tinha uma sala para direito constitucional, um examinador. A gente saía dessa sala, ia para a próxima sala, que era a próxima matéria. E também nessa questão de direito constitucional caiu. Era um caso bastante confuso, assim. Tinha até questão de extradição no meio. E o que o delegado deveria fazer. E aí, na questão de direito administrativo, se eu não me engano, era sobre um PAD contra um delegado de Polícia Federal que usou a arma funcional dele eu não lembro qual era o caso. Ele teria dado um tiro em uma vítima fora de serviço com a arma funcional. Aí a pergunta era se ele deveria ou não perder o cargo em razão desse ato. Eram casos práticos assim que deveriam ser resolvidos. Nada muito doutrinário, nada muito abstrato assim, eram casos práticos. E você chegou a participar do nosso treinamento aqui também, de estratégia para a prova oral? Sim, compareci à sede aí de estratégia e a gente fez a simulação. Eu, inclusive, já falei aqui ontem na live que eu fiz com o colega Matheus que eu fiquei muito mais nervoso no dia da simulação aí na sede de estratégia do que exatamente no dia da prova, né? Porque a gente estava sendo transmitido aí para o Brasil inteiro e tinha mais os examinadores à nossa frente. E lá no dia da prova era só você e o examinador. Então, o curso oral aí do Estratégia foi muito bom, porque foi uma prova de fogo mesmo. Simulou exatamente como a pressão que você tem no dia da prova oral. Sim, são os corajosos, né? Deixar fazer essa arguição para o Brasil inteiro acompanhar. Mas em muitos concursos tem sido assim, né, Bruno? Concurso especialmente para MP, a prova ela tem sido transmitida também ao vivo, né? Exato. Inclusive, o que é realmente um pânico. E daí você ter esse choque realmente, essa simulação verdadeira, né, aqui no Estratégia é muito bom, muito bom. Porque não é só o conteúdo, vê se você concorda comigo, Afonso. Não é só saber a matéria. É também saber falar, né? Controlar o nervosismo, saber concatenar as ideias, controlar o tempo, responder o necessário do tempo. E às vezes muitos de nós não temos essa possibilidade, porque às vezes nós nos formamos, mas nem todo mundo exerce a advocacia, por exemplo. Ou se exerce a advocacia, não é o advogado que faz sustentação oral, é o advogado que escreve. Então, essa coisa de ter como falar, Afonso, organizar a ideia, isso tudo precisa também de treino. Tem que ter direcionamento, tem que ter realmente estratégia, né? Com perdão do trocadilho ali, mas tem que ter. Porque não é só estudar para poder escrever a prova, ter conhecimento. Quem chega numa fase do concurso, como chegou o Afonso, na fase de prova oral,
ali muito pouco quer se medir conhecimento, porque esses candidatos, eles provaram que têm conhecimento. Provaram na prova objetiva, provaram na discursiva, eles têm conhecimento. O que mais se quer saber é se essa pessoa ela tem domínio próprio, ela tem autocontrole, né? Se ela aguenta a pressão ali. E isso também depende de treino. O que vocês acham? Vocês concordam? Ah, Ah, sem sombra de exatamente. dúvida. Por favor, Afonso, vai lá. Não, exatamente isso que eu ia falar, porque o conteúdo, a partir do momento que você chega numa prova oral, você passa por uma prova objetiva e discursiva. Então, o conteúdo você já estudou. E em 3 meses ali, que a diferença entre a primeira prova e a prova oral. Não é um tempo em que você vai formar uma base de conteúdo. Então, o conteúdo já está contigo. A preparação para a prova oral é justamente o treino e o controle psicológico, né? Como você vai agir na hora lá, como você vai agir sob pressão. Então, isso é só treino. E é exatamente como a professora falou. Eu me formei, então eu trabalhava dentro do gabinete e eu pouco falava em público, entendeu? A única vez que eu falei foi na apresentação do meu TCC e alguns trabalhos em grupo durante a faculdade. Então, isso foi um desafio muito grande para mim, controlar a emoção, tentar concatenar as ideias ali no momento da elaboração, né, da resposta para o examinador. Sem dúvida, e o treino é essencial, né? O treino mais próximo possível da realidade da prova, ele vai preparar o seu corpo para o impacto, né? Lá da hora da prova oral. A prova oral, eu particularmente sempre que eu falava, eu não queria passar num concurso sem fazer uma prova oral, porque eu queria ter essa experiência de prova oral. E para mim foi muito bom. Eu já dava aula antes, né? Então eu já tinha essa facilidade para falar. Então, o treino para mim foi mais relevante no sentido de organizar aquilo que eu iria falar das outras matérias, né? Mas o conteúdo, efetivamente, para mim foi ainda mais preponderante, porque, querendo ou não, você que já dá aula, né, Nelma? A gente que já está aí na estrada há um tempo, a gente já tem aquele jogo de cintura, já sabe falar um pouco. E aí, o conteúdo é que precisa vir. No meu caso. Então, eu digo ao aluno o seguinte: o treino é muito relevante? É, sem sombra de dúvida. A partir do momento que você não sabe falar, que você não consegue falar. A partir do momento que você já pegou o treino, que você já consegue falar e não vai travar, mais importante agora vai se tornar o conteúdo. Mas o conteúdo, não o conhecimento só por acumular, né? Estudar por acumular conhecimento. Mas estudar de maneira estruturada, organizada, sabendo o que você vai falar em né, não vou dizer em cada tópico das matérias, mas pelo menos nas principais, aquelas que a gente sabe que tem maior chance de cair. Porque você estruturando, criando um roteiro para sua resposta, fica muito mais fácil, tanto para falar quanto para trazer o conhecimento, né? Sim. Não, Então, meus exatamente um amigos. aspecto que eu percebi durante o meu estudo para a prova oral foi que quando eu tinha um conhecimento mais a fundo daquela matéria que me perguntavam, a minha fala era muito mais fluida, tinha muito mais segurança para falar. Então, o próprio conhecimento te dá uma segurança para falar e a própria sala fala sai mais fluida. Aí, aquelas questões em que eu já não estava tão seguro, eu simplesmente tinha muita dificuldade para tentar enrolar e dar uma resposta para o examinador. Então, o conteúdo também, a acumulação de conteúdo te deixa mais seguro num momento desse. Sim, com toda certeza. E aí, puxando um pouquinho a brasa para direito constitucional, quando você tá bom ali em constitucional e você sofre uma arguição de uma outra disciplina, assim, que você não está muito firme na resposta, alguma coisa sai com a fundamentação constitucional, né? Você consegue extrair alguma coisa, não deixar no vácuo
a partir do texto da Constituição. Essa é uma estratégia que eu recomendo que vocês Sempre foge utilizem. para algum princípio, né? Não é sempre cabe alguma coisa ali. Enfim, meus amigos, então eu convido vocês, aqueles que ainda não são nossos alunos, a conhecerem o nosso material. E a gente está num momento muito importante porque nós temos assinatura para delegado e ela está com desconto, está com a promoção somente até o dia 18. Então eu quero apresentar para vocês rapidamente. Você já conhece a nossa assinatura? Sabe o que é assinatura para Delta? Então, você consegue acesso a todo o nosso material numa única assinatura, tá? Vou aqui passar um pouquinho para frente. Ah, acho que o material que está aqui é um material diferente do que eu queria pegar. Mas eu vou chegar. Ficou com o material da Jaqueline aqui na tela. Mas enfim, nós temos a nossa promoção até o dia 18 e você consegue adquirir a nossa assinatura para delegado com 30% de desconto só até o dia 18. Professor, o que tem nessa assinatura? Tudo que você precisa, tá? A gente tem os PDFs para qualquer concurso para delegado. Você tem as videoaulas, que sejam ali dos cursos extensivos, por exemplo, constitucional. Você consegue assistir a aula comigo no meu curso extensivo, nos cursos de reta final, mas você também tem acesso às aulas de outros professores, como, por exemplo, o curso do professor Pedro Lenza, que está lá na nossa assinatura, o curso do professor Rafael Barreto, que também está na nossa assinatura. E assim estou citando constitucional, mas isso se aplica também às demais disciplinas. Então, tem as videoaulas, tem o PDF e tem ali o nosso estudo estratégico voltado para o seu concurso, né? Nós temos, por exemplo, a parte do direito constitucional. Já a Constituição anotada, olha isso, gente, com a marcação do que é mais relevante em cada artigo, a indicação de quantas vezes aquele assunto foi cobrado nas provas ali para sua área, e já vai te dando essa indicação. O sistema de questões, com várias questões comentadas para carreiras jurídicas, a preparação para a prova discursiva e também para a prova oral. Agora, se trocaram meu material aqui, gente, já dá para eu mostrar para vocês, tá? Então, não deixa de conhecer a nossa assinatura, o que consta nela. E agora foi o slide, ó. E a nossa promoção de 30%. Então, o preço normal da assinatura de um ano é de 12 de 233,25 centavos. De 2 anos, 12 de R$ 279,90. Mas até o dia 18, agora de abril, você consegue um super desconto, 30%. Basta você usar essa hashtag MissãoPF, tá? Como está aqui, da forma como está escrito, MissãoPF. Então você consegue adquirir o nosso pacote de 12 de R$ 163,28 na assinatura de um ano e 12 de R$ 195,93 na assinatura de 2 anos, tá? Se estiver voltado especificamente para delegado da Polícia Federal, falar assim: ah, eu não vou fazer delegado de Polícia Civil, eu só quero o PF, só me interessa esse curso. Maravilha, venha conhecer o nosso material também voltado especificamente para esse seu curso. O preço regular é esse que você acompanha aqui na tela, mas ele também está com a promoção até o dia 18 de 30%. Então você consegue adquirir o pacote completo por R$ 1.165,53 ou 12 de R$ 107,92, tá? Se quiser um desconto um pouquinho maior e tiver em condição de pagar à vista, sobre o valor do pedido, você ainda tem mais 10% de desconto no Pix, tá? Ou no boleto. Nós temos a garantia de 30 dias. Nossa garantia aqui é estendida, não são só os 7 dias garantidos por lei, não. São 30, para você ter ali a possibilidade de olhar o nosso material com calma
E caso você não se adapte, caso você não goste, você pega 100%, 100% do seu dinheiro já investido de volta nessa garantia estendida de 30 dias. Portanto, é a hora de conhecer o nosso material e vir fazer parte desse time de vencedores, como você, Afonso. Mais uma vez aqui, ó, eu quero publicamente parabenizar você pelo seu esforço, pela sua dedicação, pelo comprometimento consigo mesmo, que isso se chama domínio próprio, uma das principais virtudes de um concursando, que é ter feito uma escolha, ter traçado a estratégia e então perseguido essa estratégia até alcançar o seu objetivo. E você não só alcançou, mas alcançou com um mérito muito grande. Então, parabéns. Desejo que você seja feliz na Polícia Federal, que você possa ser muito útil para o Brasil nessa importante função de delegado da Polícia Federal. Tá bom? Franquei a palavra para vocês agora. Vai lá, Bom, Afonso. eu que agradeço também, né? Sem os professores aí do Estratégia, que, como eu disse antes, foi onde eu realmente formei a minha base para concurso. Um material de excelente qualidade eu também não teria conhecido, conseguido, né? E é isso, é a gente traçar uma meta, a gente seguir nessa meta com constância. É claro que vai ter dias em que você vai estar cansado, vai dar vontade de parar, mas é importante que no outro dia você volte e mais forte ainda e vá até o final, porque é como dizem, né? Só não passa quem desiste. Então, esse é o recado que eu dou, é regularidade e constância. Estudo para concurso é isso, é a longo prazo. Você não pode pensar amanhã, você tem que pensar no hoje e seguir um dia de cada vez, né? Então é isso, muito obrigado aí todo mundo que nos ouviu. Obrigado, professor Bruno, professora Nelma, pela oportunidade de estar falando com vocês. É isso, Nelma, é isso, Afonso. Foi um prazer aqui compartilhar essa live, né, esse webinário com vocês, aos nossos alunos. Sempre me coloco à disposição lá no Instagram, arroba BrunoBetCosta, para aquilo que precisar de tirar dúvidas de direito administrativo, acompanhar dicas, atualizações. Então, foi isso. Foi bem bacana o papo aqui com o Afonso, né, Nelma? Um fenômeno, né, uma pessoa fora da curva, mas que também mostra que é possível passar em concurso com planejamento, com estudo, com dedicação e com o material correto. Nelma, obrigado pela oportunidade de fazermos a primeira transmissão nossa, né, aqui ao vivo no Estratégia Carreira Jurídica. Afonso, obrigado aqui pela disponibilidade e agradeço aos alunos também. Nelma, Afonso, um grande abraço, obrigado, viu, pela oportunidade de conversarmos sobre concurso. Eu que agradeço o privilégio poder dividir mais uma vez falando isso, essa bancada virtual com vocês, conhecer você, Afonso, espero poder encontrá-lo pessoalmente em breve, quem sabe a gente não se encontra no próprio Estratégia ou em outro lugar. Mas eu quero te dar um abraço verdadeiro de parabéns. Bruno, e assim, Muito obrigado, espero professor. também encontrá-lo em breve. Muito obrigada por esse webinário aqui juntos, foi um privilégio para mim. E assim vocês, nossos amigos que estão aí acompanhando a transmissão também. É seu sonho? É ser policial? É seu objetivo? Portanto, trace a sua meta, faça ali o compromisso com você mesmo, siga um cronograma, tá? Como é um estudo profissional e faça então valer o seu tempo de estudo, seja vencedor. Como o Afonso aqui, tá bom? Boa noite para vocês, muito obrigada pela participação e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, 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 gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.